Estou no topo da Ipituruna, em Governador Valadares. Ei, tô filmando. Tá legal, eu vi lá com você. Eu vou falar. Quer ir lá tirar outro? Com outro? Só tá a Lisângela, mas o João ficou lá na rampa. Falando que vão depois. É, fica meio, é 2 horas em um lugar só. Famoso Rio Doce. Não, vamos voltar. Aí, nós vamos.